Não gosto da Ana. Você obrigou eu a me casar com ela, só pra ter essa vida boa aqui. Ai, que pena. Nossa, eu tinha reserva hoje lá naquele restaurante que você gosta tanto. Tamara, minha amiga, tá vindo aí. Vou conversar com ela. Só porque você quer. Mas mulher é um saco. Paulo, não é por causa de vida boa, Paulo. Não. Ai, quem é essa? Sua mãe? Nossa, que é a empregada que eu falei pra você. Dá licença. Mãe, vai, mãe. Levanta daí, vai, mãe. Vambora. Vambora. Pra onde, Paulo? Amor! Calma, não é o que você tá pensando. Como assim, amor? Ana, você sabe com quem eu aprendi isso? Ah, com quem? Com você. Com seu pai, se você for. Ah. Meu Deus, a Ana chegou. E agora? O que eu vou fazer? Não adianta, mãe. Eu não gosto da Ana. Você obrigou eu a me casar com ela. Só pra ter essa vida boa aqui. Mas mulher é um saco. Paulo, não é por causa de vida boa, Paulo. Ah, não. A Ana é uma menina excelente. Uma menina de família. Uma menina que faz tudo por nós. Trabalhadeira. Tirou a gente daquele lugar horrível que a gente vivia. Uma menina de ouro, Paulo. Como que você não vê isso? Não é possível que você se apega a essas aventuras de rua. Mas não é questão de aventura de rua, não, mãe. É questão de gostar. Eu não gosto da Ana. Eu não suporto ter que deitar na mesma cama que ela deita. Tá. A partir de quando que isso aconteceu, Paulo? Você era apaixonado por ela, Paulo? Eu era apaixonado, mãe. Eu era apaixonado pelo celular que ela me deu. Eu era apaixonado pelo carro que ela me deu, mãe. Paulo, que absurdo que você tá falando. Esse emprego... Mãe, olha, pelo amor de... Ó, ela tá vindo aí, ó. Fica quieto, ó. Fica quieto. Oi, amor. Oi, amor. Oi, sogra. Bom dia. E aí, você não vai pra empresa? Vamos, eu já tô pronta já. Já peguei minha bolsa. Ah, então, amor. Nossa, eu já ia falar com você. Eu tava até conversando com a minha mãe aqui. Eu tô com uma dor de cabeça, amor. Ó, eu acho que eu tô ficando resfriado. Tudo bem se eu ficar em casa hoje? Minha mãe vai fazer um chazinho pra mim, né, mãe? Você faz um chazinho pra mim? Vou fazer um chazinho pra mim, amor. Aí você vai indo lá. Pode ser? Nossa, amor, sério? Ai, que pena. Nossa, eu tinha reserva hoje lá naquele restaurante que você gosta tanto. E aí, você sabe que é difícil conseguir uma reserva lá. A gente combinou de almoçar lá, mas você disse que não está bem, mas... Vamos no médico? Eu levo você no médico antes de ir pra empresa. Ai, amor. Ele vai sim, Ana. Ele vai, eu vou te dar um antialérgico, vou te dar um remedinho pra febre, pra qualquer tipo de dor que você tiver. Eu falei pra você que eu não tô bem, mãe. Não, mas você vai almoçar com ela. E assim, amor, posso falar com a minha mulher, mãe? Há dias ela tá pra reservar esse restaurante, Paulo. Ai, que dor de cabeça. Olha, eu vou te dar um analgésico, vai passar. Eu sei que a senhora sempre se preocupa muito com o que a Ana pensa, como eu também, amor. Só que assim... Não é um caso de hospital, então não preciso ir pro hospital. Eu só preciso deitar e descansar um pouco. Provavelmente eu tomando esse antialérgico vai me dar muito sono, amor. Você se importa? Hoje a gente sempre fica juntinho. Eu vou ficar com muita saudade de você. Na hora que você chega, a gente fica juntinho, abraçadinho. Mas eu não tô muito bem. Pode ser tudo bem? Hoje? Só hoje eu ficar em casa? Não, amor. Tudo bem. Fica em casa sim, então. Descansa. Repousa bastante. Ô, sogrinha, cuida bem dele, tá? Cuida do meu amorzinho. Eu vou lá, então, trabalhar, tá bom? Olha, que vocês tenham um dia, assim, ó, excelente. Que você fique bem recuperado, tá bom? Tchau, gente. Tchau, amor, tchau. Eu não acredito. Mãe, como mãe, você mas que é capaz coisa, hein? De fazer isso, mãe, Paulo. Mãe, que saco. Paulo, chega que eu fico com vergonha, eu não sei nem como agir na frente da Ana. Você sabe com não quem eu aprendi fazer... isso? Ah, com quem? Com você. Com seu pai, se você for. Ah, mãe, para. Ah, eu nem conheci pelo meu amor, pai, mãe. Para você com me fala que eu isso. Aprendi... Uma menina de ouro. Eu fico pra morrer de vergonha. Eu tenho a Ana como uma filha pra mim. Essa menina, ela é uma lady. Casa com ela. Casa com... Olha, Paulo, eu não sei onde que eu tava com a minha cabeça. No dia que eu fiquei passando a mão na sua cabeça, deixando você fazer todas as suas vontades. Mãe, foi você que arranjou esse casamento pra mim. Primeiro você falou pra mim, ai, eu tenho um emprego pra você. Eu tenho um emprego bom pra você. Primeiro que eu não gosto de trabalhar, não queria trabalhar. Não, mas vai ser bom, filho. Ai, a dona da empresa é uma solteirona. Aí... Mano, tá. Saí com ela, porque você marcou encontro com ela. Você arruma uma mulher de ouro que te coloca pra trabalhar na empresa dela, te dá toda a autonomia, como se você fosse o dono. Porque você acha que eu não sei, mas você é um encostado, viu, Paulo? Não tá certo. Pois é, eu não e você ainda vai querer perder uma oportunidade dessa. Uma moça de ouro que dá de tudo pra gente. A gente tem todo o conforto, Paulo. Pelo amor, Paulo, como que você é capaz de fazer isso com ela? Mãe, tá. Hoje não, eu não quis ir pra empresa, você porque tá errado. Eu tenho compromisso hoje. Só porque você quer. Eu tenho você compromisso não sai hoje. Daqui de jeito nenhum. Você não tá doente? Você não tá doente? Pois eu vou te dar seu antialérgico e você vai deitar. Você tá achando que eu tô vai deitar anos, lá debaixo mãe. Das cobertinhas e ficar esperando sua esposa chegar. Pra hora que ela chegar, você tá bem.
Porque eu prometi pra ela que eu ia cuidar de você, vou cuidar de ti. Tá, só um minutinho, Nossa, Paulo, só um minuto, mãe. Para com mãe, isso. Por favor. Paulo, para com isso. Tá bom, gata. Ele não daqui vai lugar pouco, nenhum. Daqui a pouco eu tenho ele que não buscar. Vai lugar nenhum. É Paulo, a minha empregada que tá aqui brincadeira. Você não vai, Paulo. Você não vai lugar nenhum. Eu não vou lugar que nenhum. Que palhaçada ela vai vir é aqui. Essa? Mãe. Você tá louco. Na boa. Você fica, tá louco. Fica de boa. De jeito nenhum que entra alguém aqui. Você vai ver se vai entrar alguém aqui. Ô, mãe. Oi. Seguinte. Tamara, minha amiga, tá vindo aí. Ah, vou conversar com ela. Só porque você quer. Mãe, é o seguinte, se você não quer que eu acabe com esse casamento, que é uma farsa já, que você armou só pra ter essa vidinha boa, pra ficar com esses gatos seu rodando aqui dentro da casa aqui, você fica de biquinho calado. Experimenta se você, trazer ela aqui. Se você chegar lá na cozinha, lá eu vou falar que você é bem empregado. Experimenta! Eu boto a Ana pra correr. Vamos ver. Experimenta. Você finge louco de fazer uma coisa dessa, que você vai ver. Experimenta fazer. Mas ele tá de brincadeira comigo? Mas essa palhaçada vai acabar, vai ser hoje. Hoje eu boto um ponto final nisso aí. Ele tá pensando o quê da vida dele? Uma mulher de ouro, uma mulher que tirou a gente da lama, fez tudo por nós, tudo. Nos dá todo o conforto, dá tudo pra gente de bom e do melhor. Uma menina de ouro, uma lady. Aonde que vai arrumar uma outra mulher desse jeito? Mas deixa ele, que ele vai ver o que eu vou fazer hoje. Pode deixar. Entra, princesa, entra. Tá muito frio. Olha, fica à vontade. Nossa, essa é minha casa. Casa linda. Não sabia que a sua casa era tão linda assim, com essa piscina enorme. Ah, você gostou? Boa tarde. Mãe, quem é essa? Sua mãe? Nossa, que é a empregada que eu falei pra você. Dá licença. Ó, a gente vai pro quarto e a senhora, por favor, não atrapalha a gente. Nossa, empregada intrometida demais, tá? Tá bom? Então fica na boa, não atrapalha a gente, Paulo. Tá? Tá bom. Paulo. Vai numa gata. Tá bom. O que foi, ô dona Vânia? Ficando louco de vez. Olha aqui, mano. Paulo, Paulo, isso não vai dar certo. Baixa. A mulher, aquela dúvida, aquela Ana. Meu Deus, tá Paulo. Deixa eu viver um pouco. Tá eu. Paulo, como que você faz isso com ela? Você tá ficando louco. Mãe. Paulo, eu não vou passar mãe, mão na sua cabeça. Comer arroz eu e feijão. Eu não vou passar mão. Deixa eu falar. Manda essa menina embora agora. Deixa eu falar. Eu que vou mandar. Manda ela embora agora. Mãe, esse é um jeito pra mim conseguir continuar eu com a Ana. Eu vou. Comer falar. Arroz e feijão eu todo vou. Dia não dá. Eu agora vou. É hora de comer eu o filé mignon. Não me atrapalhe. Eu vou parar pra fora. Eu que vou pôr. Deixa. Meu Deus, o que que eu faço? E agora? O que que eu vou fazer? Meu Deus. Ô, princesa, aconteceu vamos, alguma vamos, coisa vamos, com a empregada? Vi que vocês estavam conversando. Essa empregada é meio doida. Eu tenho dó de dispensar ela, entendeu? Mas olha, esquece que você não vem cá. Achei te mostrar o meu quarto, entendeu? Ai, sua casa é linda, nossa, é enorme. Você tá tão cheirosa. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, e agora? O que que eu vou fazer? Meu Deus, eu preciso tirar essa menina daqui. Eu preciso tirar essa menina daqui. Meu Deus, a Ana chegou. E agora? O que que eu vou fazer? Oi, Ana. Oi, sogra. Tudo bem? Tô bem, a senhora. Por que que você já chegou, Ana? Ai, eu vim um pouquinho mais cedo pra poder cuidar do Paulo. Não, eu dei remédio pra ele, coloquei ele pra deitar. E agora ele tá com sono. Você não precisava ter vindo. Pode voltar a trabalhar tranquilo. Não, não precisa. Não, eu não vou voltar a trabalhar, não. Tirei a tarde de folga hoje. Vou ficar com ele. Ai, Ana. Acho que ele tá precisando de carinho, atenção, né? Eu vou lá falar com ele, tá bom? Ana, preciso falar uma coisa com você. A senhora tá me segurando? O que que foi? Eu tô muito nervosa, eu não sei nem por onde começar. Você sabe o quanto eu te considero. Eu tenho você como uma filha. E tem acontecido uma coisa muito difícil que eu não sei nem como te falar, Ana. O Paulo, ele tá com outra pessoa. Como assim? E eu não aceito, eu não aprovo isso. Eu acabei de ter uma briga terrível com ele, Ana. E o pior de tudo, Ana. Eu não acredito, ele sogra. Tá com ela aqui. O quê? Dentro da minha casa? Dentro da sua casa. Eu implorei. Meu Deus. Eu mandei ele colocar ela pra fora. A hora que você chegou, eu ia colocar ela pra fora, não inclusive, acredito, Ana. Não acredito, sogra. Eu não acredito. Eu fiz tudo o que eu pude, Ana. Ana, tô do seu lado, viu? Não, Ana. Sogra, eu não acredito. Eu não posso acreditar que o Paulo fez isso comigo. Ele não vale nada, Ana. Ele é meu filho, mas ele não vale nada, Ana. Ele não merece a mulher que ele tem, Ana. Ele não merece, Ana. Ele não merece, filho. Eu tô do seu lado pra tudo não, que você tudo precisar, bem, sogra. Eu vou dar um jeito nisso. Eu vou dar um jeito nisso. Você quer que eu vá com você, não, Ana? Não, precisa, não precisa. Ai. Ai, ela precisava saber. Ela não merece. Ela não merece viver desse jeito. É uma menina de ouro. Ela não merece isso. Tomara que ela seja firme com ele, coloque ele no lugar dele agora. Agora ele vai aprender a me escutar. Porque eu avisei ele que isso não ia acabar bem. Eu avisei. Não
merecia isso. Eu não acredito amor, numa coisa calma, dessa! Amor, calma, não é o que você amor, tá pensando. Como assim, amor? Quem é ela? Essa daqui é a... É a Ana. É, olha, eu posso explicar pra vocês duas. Você me disse que era solteiro. Você me trouxe pra cá falando que era solteiro. Foi minha mãe que ligou pra você, né? Sua mãe não. O quê? Era empregada. Você me disse que ela era empregada. Olha, Tamara, é melhor você ir embora. Depois a gente conversa, tá? Eu não acredito Por favor, vá embora. Ela não olha, tem nada a ver. Querida, eu sei que você, assim como eu, foi enganada. Então pode ir, tá? Pode se retirar. Ele é casado, sim, não é a dona Vânia. Depois eu te ligo. Como você faz uma coisa dessa comigo, ai, Paulo? Olha, eu posso explicar tinha pra você, tinha alguma necessidade, Ana. Paulo. Eu te dei de tudo. Eu te dei emprego na empresa. Trouxe você e sua mãe pra morar dentro da minha casa. E é desse jeito que você me agradece? Ana, eu também te dei de tudo. Olha, sabe, meu, eu já queria conversar com você isso faz um tempo, Ana. Olha, eu tava pensando, a gente podia ter um relacionamento aberto, entendeu? Um relacionamento aberto, porque Paulo? Porque hoje tá em dia é normal, amor. Você perdeu hoje o juízo, dia é normal, né? Não. Você perdeu o juízo, né? Só pode. Ah, olha, o que você vai fazer? Filho, cata suas coisas e tchau pra você. Ai, olha, você não vive você sem vai mim. Sair... Você é uma pessoa amargurada, vivia jogada pelos cantos aí. Você vai colocar pra fora mesmo? Paulo, eu não preciso de você. Eu não preciso de você. Então você pega olha, suas coisas e você saber? Vai embora. E olha, eu vou embora esquece mesmo. Do emprego na empresa. Você não apareça mais mas lá eu e nem você não apareça lá. Mais aqui. Eu arrumo outra. Quer saber de uma coisa? Eu e minha mãe estamos indo embora sim. Sua mãe não. Mãe! Vai, mãe. Levanta daí, vai, mãe. Vambora. Vambora. Pra onde, Paulo? Ah, mãe, pra qualquer lugar. Volta pra nossa casa, lá no interior. Ir, ai, mãe. Você eu falei que eu não... agora. Pra onde que a gente você vai? Foi ligar pra ela? Você não foi ligar pra ela? Ela então. Chegou, Paulo. Ah, mãe, eu também e gostava. E tá certo. Dela. Ela tá certa de colocar a gente pra fora daqui, viu, Paulo? Vambora. Ela vambora. Não tá errada. Vambora, vambora, vambora. Ela não vambora. Tá errada. Dona Vânia, a senhora não vai. A senhora não precisa ir. Não vai como? Vai, ela é minha mãe. Ela vai comigo, sim. Ela não vai. Pra onde a senhora vai? Com vamos, ele? Mãe, vamos. Não vou, Paulo. Eu disse que não. Eu não vou. Eu não vou. Você tá errado. Eu falei pra você desde o início, eu vou ficar com a Ana. Eu não vou. Eu com você. Sou seu filho, você mãe. É meu você vai filho. Me trocar de novo. Tudo você é dinheiro, filho, né, mas mãe? Você tá errado. Tudo é não dinheiro, né? Não é dinheiro, né? Ela é uma boa menina. Ah, quer saber? Fica vocês, ela vocês é uma se boa merecem. Menina. Vai, vai. Criar juízo. Eu quero ver o que, que você vai fazer da sua vida agora. Eu quero ver onde você vai arrumar uma outra esposa igual ela, tá? Eu quero ver. Depois não adianta você vir reclamar, não. Tá? Calma, sogra. Não se altera, não. Ai, nossa, Ana, me perdoa, Ana, pelo meu filho. Não sei nem o que te que falar. Decepção. Ai, meu Deus do céu. Desculpa. Olha, eu vou falar uma coisa pra senhora. A senhora vai ficar aqui. Obrigada, a senhora viu, cuida Ana? Da minha obrigada, casa, Ana. Sabe? Eu preciso de alguém que fique aqui mesmo. E a senhora eu me trata cuidar. Como uma filha, e você sabe? Também, Ana. Você é uma filha pra mim, Ana. Eu jamais me ia perdoa deixar... pelo meu filho, eu viu, Eu jamais Ana? Ia tirar a senhora dessa vida pra acompanhar o Paulo. Ele... Nossa, dona Vânia, olha, eu não esperava que eu o Paulo... Eu te agradeço, sabe, Ana. Sabe, me agradecesse dessa forma. Estou decepcionada com ele, demais, demais. Eu te agradeço, viu, Ana? Eu te agradeço e você tá certa, viu? Você tem todo o meu apoio, viu? E eu quero ver o que, que ele vai fazer da vida dele. Onde ele vai arrumar uma outra esposa como você? Uma mulher tão trabalhadora que fazia tudo aqui dentro dessa casa, viu, Ana? Ele vai se arrepender, ele vai se arrepender, viu? Obrigada por me deixar ficar aqui com você, viu, Ana? Olha, dona Vânia, a vida vai ensinar ele. Vai ensinar. Ele vai aprender ainda que... Sabe, respeito e caráter tem que vir acima de ambição. Ele porque vai. Ele só ficou comigo mesmo por causa da vida que eu dava pra ele. Mas agora eu tenho certeza que ele vai aprender. E a ele vai dele. Aprender a valorizar as coisas que eu fazia pra ele. Mas é tarde demais, né? A vida vai ensinar e você vai arrumar uma pessoa boa que mereça, viu, Ana? Uma pessoa boa que mereça você. Obrigada, dona Vânia, por me apoiar, sabe? Sempre, e mostrar Ana. Ser uma pessoa tão leal comigo, porque ele era seu filho eu e a senhora do lado podia da verdade. Ter apoiado eu ele. Eu tô sempre do lado da verdade, Ana, independente olha, do lar. Eu agradeço muito a senhora sabe que eu não tenho mãe, que minha mãe já se foi, e eu tenho a senhora como minha tem, mãe. Você muito tem. Obrigada. Pode contar comigo sempre, viu?